Santo do Dia. A história dos santos guardados na memória da Igreja. Verdadeiros mestres da vida cristã de todos os tempos, que orientam o nosso caminho. Santo do Dia. Padre Luiz Carlos chegando com o Santo do Dia para você. Hoje a Igreja celebra os Papas, Santo Anacleto e São Marcelino. Com uma só menção, a Igreja celebra em 26 de abril estes dois santos que têm em comum apenas o fato de terem sido sumos pontífices, pois suas vidas e histórias estão separadas por mais de dois séculos. Santo Anacleto, ou Cleto, foi o terceiro Papa da Igreja, depois de São Pedro e São Lino. É referido em diversos escritos como Cleto, Anacleto ou Anencleto, mas sempre se trata da mesma pessoa. São Pedro o conheceu, batizou e ordenou sacerdote na Igreja de Roma. Ele e seu predecessor Lino foram os principais discípulos do primeiro Papa. Segundo o Liber Pontificalis, ou Livro dos Papas, Cleto ocupou a cátedra de São Pedro durante os impérios de Vespasiano e Tito. Ocupou-se dos necessitados com esmolas, incentivou os primeiros cristãos que eram perseguidos e ordenou um determinado número de sacerdotes. Sob o mandato do imperador Domiciano, foi capturado e martirizado por volta do ano 90. Seu corpo é conservado na Igreja de São Pedro, no Vaticano. E nesta época do seu pontificado também foi construído e inaugurado o Coliseu Romano. Por outro lado, Marcelino, que foi eleito Papa em 30 de junho de 296, teve seu pontificado durante a última e talvez a maior perseguição realizada pelo imperador Diocleciano. Esta perseguição, cujos severos editos contra os cristãos foram executados pelo Augusto e co-imperador Maximiano Herculeu, causou a maior confusão na Igreja Romana depois do ano 303. Marcelino morreu em 304, muito provavelmente de morte natural. Nenhuma fonte confiável dos séculos IV e V o mencionam como mártir. Seu corpo foi sepultado na catacumba de Priscila, na Via Salaria. Diz que ele construiu esse túmulo ou o reformou. Então, dois grandes papas que dão um testemunho para nós de fidelidade a Cristo e à Igreja. Peçamos a intercessão deles, Cleto e Marcelino. Para que sejamos fiéis à nossa vocação, aos nossos compromissos, a Cristo e à Igreja. Desça sobre nós a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. São Cleto e São Marcelino, rogai por nós.